A gente fala agora de um crime ambiental. Uma obra sem placa de licenciamento lá no Tarumã está aterrando um lago. Sobre esse caso, a gente vai falar agora ao vivo com o repórter Valdir Adriano. Boa noite para você, Valdir. Boa noite, Mariana. Boa noite a todos que nos acompanham no Jornal em Tempo. Pois é, falamos ao vivo aqui do bairro Tarumã, na zona oeste de Manaus, onde, na tarde deste sábado, recebemos uma denúncia a respeito de uma degradação de uma área de preservação permanente aqui na região, mais precisamente do ramal da Bancrévia. Segundo informações de moradores, esse ramal estaria sendo aterrado, aí estaria sendo construído um aterro irregular em uma área de igarapé, que deságua no rio Tarumã. Conforme você vê aí nas imagens que nós capturamos, fomos impedidos aí pelos vigilantes de lá dessa propriedade, que segundo informações foi levantado por nossa produção, pertence a um homem identificado como Osimar Maia, também conhecido como Trouxa. Essa propriedade teria sido vendida recentemente por uma mulher identificada como Sandra Batista, e é ela quem, segundo informações desses vigias de lá daquela localidade, seria a proprietária desse terreno, só que ela teria vendido a esse empresário e ele estaria cometendo aí esse crime ambiental. O Batalhão Ambiental informou que já foi informado sobre essa denúncia e deve estar averiguando esse caso ainda na noite deste sábado aqui no bairro Tarumã, na zona oeste de Manaus. Volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir Adriano. A gente espera que o batalhão possa tomar aí as devidas providências. E olha só, dois homens foram presos depois de assaltar um jovem dentro de um ônibus lotado lá na zona leste de Manaus. Os criminosos foram rendidos e espancados pelos passageiros em frente a uma delegacia. Não querem dar trabalho pra nós. E vamos no corre, não tem, mano. Pra manter o vício do dia a dia. O suspeito, visivelmente sob efeito de entorpecente, foi preso dentro de um coletivo da linha 651. Nós tocamos terror mesmo, tá ligado? Ele e o comparsa roubaram o celular de uma vítima com o auxílio de uma faca. O ônibus estava lotado. A ousadia dos criminosos foi tamanha que nem mesmo a proximidade com a delegacia os intimidou. O crime foi cometido aqui desse lado da Avenida Altasmirim. E do outro lado fica o 14º Distrito Integrado de Polícia. Gabriel de Carvalho Barreto, de 20 anos, e Jonathan Maciel Melo, de 22, foram espancados pelos passageiros, que só pararam de agredir os suspeitos com a chegada da polícia. Quando chegamos no local, eles estavam bastante feridos, agredidos, e por sorte nós chegamos no local, conseguimos tirá-los de lá e levá-los para atendimento médico. Os dois estavam em posse destas duas garrafas de plástico. Dentro, um solvente conhecido como cheirinho da Loló. Gabriel confessou já ter passagem por tentativa de homicídio em Manicoré, no interior do Amazonas. Ele também já respondeu processos por receptação e roubo. Jonathan já foi preso por tráfico de drogas. A dupla foi autuada por roubo majorado e vai ficar à disposição da justiça. Que triste, né? A gente muda de assunto para falar de futebol, porque no próximo dia 24 começa a Copa Verde, que reúne times do norte e também do centro-oeste do Brasil. Nacional, Faxi e Manaus vão representar o Amazonas na competição que leva o campeão à Copa do Brasil. Em campo, o Nacional treina para a abertura da Copa Verde, que reúne 24 times do norte e centro-oeste do Brasil, mais o Espírito Santo. No próximo dia 24, o Leão da Vila enfrenta o Maitá do Acre, no campo do adversário, a Arena da Floresta. Além do Nacional, o Amazonas tem outros dois representantes, o Fast e o Manaus, que na última Copa Verde perdeu nas semifinais para o Paysandu do Pará, atual bicampeão na competição. Manaus enfrentando o Sobradinho, passando, pega o Remo na próxima fase. O Nacional pega o Maitá, que é da cidade do Porto Acre, passando, pega o Paysandu, que é o atual bicampeão da Copa Verde, é bom que se diga. E o Fast, com a sua garotada, enfrenta o Ipiranga do Amapá. O campeão da Copa Verde já entra direto nas oitavas de final da Copa do Brasil no ano que vem. E o prêmio? R$ 2,5 milhões. A competição será disputada em 5 fases eliminatórias com jogos de ida e volta. Aqui no estado, as disputas têm como palco a Arena da Amazônia.
Boa sorte aos nossos times. Olha, depois de muita polêmica e do anúncio do fechamento do Bosque da Ciência por falta de recursos, a Prefeitura anunciou aí um apoio financeiro ao Instituto para mantê-lo, pelo menos pelos próximos 3 meses. Hoje, o local foi reaberto aos visitantes. A alegria voltou ao parque. O olhar atento das crianças nos detalhes dos animais. Madison trouxe a filha e os sobrinhos para conhecer de perto os animais que habitam a floresta amazônica. Eu vim com minha filha, com meus sobrinhos, brincar bastante, um ambiente agradável, vários animais, com sombreado, né? Muito legal. Márcio e Socorro ficaram tristes com o possível fechamento. Tinham programado a visita com toda a família na semana passada, quando o local acabou fechando por falta de recursos, que deixaram de ser repassados pelo governo federal. Mas a visita deste sábado deu certo. E aqui no Bosque da Ciência, a gente tem esse privilégio de ver isso aqui tudo, né? Conhecer, né? Ver os bichos, os animais. Pô. E aí ontem a gente já viu a notícia de novo e graças a Deus deu tudo certo, que a programação era realmente para hoje. 19 das 20 atrações do parque foram reabertas ao público. As visitas agora podem acontecer tanto pela manhã quanto pela tarde. E a estrela principal do bosque está de volta. É ele, o peixe-boi. Elaine trouxe os filhos para conhecer de perto o peixe-boi de água doce. Para mim, conhecer hoje o peixe-boi aqui é muito importante, porque era um sonho realmente meu que eu tinha e hoje eu estou realizando, né? Voltamos na maloca do Reginaldo, que na semana passada recebeu a triste notícia do fechamento do bosque. Hoje era só alegria. Não é só eu, né? É todo mundo que vende aqui. Até os funcionários daqui também, né? Fica lá alegre, né? Tudinho. A Prefeitura de Manaus foi decisiva para a reabertura do bosque. 3 meses renováveis por mais 3, e se for preciso, a gente renova por mais o que precisar. Nós queremos, enquanto eu for prefeito, queremos de pé o Bosque da Ciência. Ele é bom para estudantes, ele é bom para turistas, ele é bom para estudiosos, para pesquisadores. Ele faz parte nobre desse grande manancial de sabedoria que é o INPA. Coisa boa, hein? Boa noite, um ótimo fim de semana para você. Tchau, tchau.